spirit to the dough. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. Hey, you made me a, you made me a believer, believer. Hey, I left the pool of fire, let the rain. My luck, my love, my God, the heat. Isso aí é suicida. Vou tentar esse de para que eu vi um. Tentar.
Bora. Me dê carona, por favor! Boa pontaria, colega! Caralho, eu tô vindo aqui, estou brincando. Tem um lá, tá lá em cima. De bobeira, de bobeira. Cara mais ruim que eu ali, cara. Não, vambora, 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 vambora. Cara pior que eu. Vai, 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 vai. Dá pra ver. Isso. Não quero saber entrar, não. Matou meu kill, pegou meu kill, ladrão. Mais um aqui. Granada lançada. Filho do pai. Vem roubar meu kill, não, vagabundo. Sei que não tem que fazer aqui, mas pra mim é novo.
Não vejo mais ninguém nessa porra. Respire! Eu vou te ajudar! Obrigado, soldado. Tá vindo de tanque, essa não, tanto engraçado de boneco. Não saia da zona de combate, soldado. Valeu! Heróis vão por aqui! Ali ainda, cara. Peso curativo em você. Continue na luta. Eu não posso ir pra lá, cara.
toca, soldado. Mas que belo tiro! Estão deixando isso fácil para eles! Recarregando agora! Que a terra te leve! Não deixe a área de combate, soldado! Não parem! Avançar! Televisão. Não dos caras que estão jogando, não. Recargando!
Quantos minutos são já tirando? Tá brincando. Tá aí, cação. Conquista. O objetivo do modo conquista é capturar e defender os objetivos. Eles são identificados como bandeiras no mapa. Quero jogar. Quero saber não. Não. O inimigo tomou o controle da batalha. Tomem os objetivos deles. Arma não. Posso ver um aqui, médico aqui. Tá tudo equipado já. Que surto, bro! Perdemos o objetivo Able.
cara passando, eu vou tomar na tarraquinha. Miséria, que susto! De kill. Não é nada. Ah, velho, que isso? Os caras tá papando tudo, cara. Bora aí. O objetivo Charlie foi perdido. O cara pede pra liberar pra alguma coisa parada. Ah, mas esse cara não tá brincando, ele vem no tanque. Médico aqui. Médico Satanás. Nem vi o cara, meu irmão.
lugar. Nossa, três, cara, três. Tô vendo muito tiro, cara. Lógico não, meu irmão. Yeah!
Ai, eu tô bem aqui, eu acho. Lá, né? Tomar Eu subo praticamente. Muito bem, tomamos o objetivo Charlie. Belo trabalho. É nóis. Vejo os caras, tem hora, cara, eu tô hoje.
sacanagem, essa pontinha aqui, ó. Tirou espada de... Mataram. Eu ia matar um. Vou voltar. Vou perseguir aqui no... Deu cara lá em cima na ponte. Ah, se fosse cara do caixa do médico, ele não cabe mais. Ah, não tá assim. Bexiga. Bexiga. Salve, salve, Volt. Bom demais, cara? Ah, nós temos que colocar GTA V aí pra poder ter mais gente lá, né? Porque esse outro aí não tá pouca gente pra poder ver. Aí coloca GTA V aí e aparece uns aí. Obrigado. Vai aparecer lá na lista do GTA lá. Coisa de estética aí, entendeu? É uma estratégia, é isso aí. Vamos ver se vai dar bamba, entendeu? Soldado, perdemos o objetivo George. Aí a pessoa passa pelo GTA lá, dá uma olhadinha. E... só opa. Ah, peraí, por que você virou? Ah, bem, peraí. Meu Deus do céu, cara. O cara não vira. Ah, ele não ia matar ninguém não. Vai que agarrou aí, meu filho. Perdemos o objetivo. Espera aí, então eu vou sair. Vai sair. Corre, pena pra quem tem. Opa. Eu tava jogando com ele ontem, bacana demais, cara. A gente pôs demais. Ontem ele conhece bem desse jogo, cara. E eu tenho que, acho que uma semana e meia só de jogo aqui. Ele me ensinou bastante coisa. Me ensinou bastante manhã aqui. Pena que ele entrou de novo pra me ensinar mais, mas agora não apareceu. Entra aí, você joga também? Entra aí, eu guardo aqui um joguinho aqui. Enquanto eu não vou sair, deve ser para 10 horas. Objetivo Fox, agora é nosso. Ah, tá. Ai! Desse trem aqui. Uma fumaça. Não pega porra nenhuma. Tá no furo do pneu, né? Objetivo George foi perdido. Scheiße! Wir haben das Ziel verloren! Eles quase nos pegaram. VGA, você fala o que que é? Do cabo que você tá falando? Objetivo Fox foi perdido. Vem. Isso. Vai dar tempo de levantar, dá tempo. Vai. Corre. Levanta-te, anda. Olha, mirei na cabeça do cara e não matou, cara.
Ah, placa de vídeo. Ah, só. Ah, passa o médico do meu lado e não vai me levantar. Olha só. Nossa senhora, onde o cara me acertou, cara? Bando do pelão. A placa de vídeo tá bem puxada mesmo. Eu tô rolando com a minha GTXzinha aqui, mas tá indo bem, cara. A placa de vídeo tá meio muito puxado. Ah, perdemos. Provavelmente, esses dias pra trás eu gastei, foi. Eu troquei todo o sistema. Meu computador, eu usava Intel. O Intel tava muito ruim, cara, pra mim, pra jogo. Troquei um AMD aqui, troquei placa de placa mãe, processador. Mas agora o jogo tá tocando tranquilo, cara. Tocando suave. Antigamente, nossa senhora, o FPS chorava. Vamos lá. É, eu pesquisei bastante, cara. Eu dei da AMD. Qual processador eu comprar também, entendeu? Aí eu comprei o 5600X. Ele é mais dedicado para jogo do que o G. O G porque ele tem a placa de vídeo integrada, entendeu? Pra você usar na placa mãe. Só que para mim não compensa, porque já tem placa de vídeo. Ele é um pouco ruim para jogo. Pelas comparações que eu vi. Mais perto. E assim, a placa mãe que eu comprei, a B450S. Eu também pesquisei bastante essas placas aí. É uma placa intermediária da ASUS. Bom demais também. Cadê a porra da bandeira, velho? Esses aviões estão me passando. Objetivo Fox, é nosso. Não, só vamos pro E. Bora, bora. Vem que é isso, tá tirando. Vem pela valeta. Nosso primeiro soldado foi abatido. Valeu pela força. Valeu pelo apoio. Ajuda aí. Eu tava fazendo aqui no Facebook. Ah, o Facebook tá dando umas travadas, cara. É muito. Live dando congelado. Ai, tá bom. Trabalho. Tomamos o objetivo Charlie. Dando congelado, os congelamentos na live, o pessoal tava reclamando, tava travando, caindo. Mas é o próprio Facebook, entendeu? Aí comecei aqui na Twitch. Na Twitch eu tenho mais que ser gankado aí pro pessoal, entendeu? Quem é mais alto. Oi? Tá, deixa eu só morrer aqui. Ah, só porque eu falei, eu morri. Imediatamente.
Vai, voltando. Ah, isso. Ué, agora não vou dar de tanque, né? Vai de tanque agora. Esse aqui, tô lá. Vou tirar ali. Né? Vamos lá. Cara, pegou tudo já de novo. Vamos poder, cara. Vamos lá. Eita, fodeu não. Vai poder, cara. É sempre assim. Começa a tirar e vira essa porra de tanque. Tô nas costas do tanque? Não tô não. Ah, essas quatro. Vou ficar morrendo aqui não. Cara, animal, brincão. Cadê o D? É, mandei pro D. Agora tomamos o objetivo Baker. Ah, cara, vai de pistolinha. Nojento. O cara tá com a arma, só com pistola. Vamos ver, só em mim, cara. Da porra. Ele morreu. Agora tomamos o objetivo Thor. Não vou nascer lugar nenhum. Tá porra, esse cara tá com uma bazuca carregando. Eita. Ah, naquilo que já era tarde. Salve, Zen, oficial. Tamo junto. Belo trabalho. Não morre, cara! Ah, morreu na tela, vai. Aparece.
Vai ficar feio isso. Ok. Um pouco de dano, cara. Por isso. Atenção! Perdemos o objetivo Dog. Você gostou? Dá pra ser meio. Tem uma 12. Tá juntando. Ele é mais. Aqui com ele aqui. Tomamos o objetivo, Charlie. Essa arma aqui tem pouco dano, cara. Mais do que assim, não é nada mais. Assim, menos dano, enfim. Saibam que perdemos o objetivo Easy. Pra onde? Vai pra onde? Já pega a carne. Caralho, meu irmão. Fuguei. Alô? Sanitäter? Ich sterbe! Saibam que perdemos o objetivo Dog. Esse não vamos perder de novo.
Heil. Scheiße! Helf mir! Schnell! Eu não tenho nenhum. Não sei nada. Ich habe Munition dabei. Bitte öffne das Feuer. Tá apavorado, pegou eu. Faz o desse. Já era. Tá no canto verde e pra aqui. Ah, sai fora. Seven boys and seven boys, né? Espera aí. Nossa, tá embaixo de novo. Sana, irmão. Não controlamos mais o objetivo, George. Mata um, cai dois, levanta dois, cai quatro.
Soldados, estamos quase derrotados. Quase não, tô voltando. Eles tiram, cara. Matei, escaparam meu kill.
barulho. É, cara. Criança. Alice. Alice do Pai das Maravilhas. Alice. Muda. Vai. A rotinha. Bárbara. Bárbara bonita. O nome de Bárbara. Quero trocar essa. Eu não gostei. Papai, olha só minha mão. Mão de vassoura? Oi? Mão de vassoura? Então, olha. É apenas um negócio de tampar a da chuva da mamãe. Agora tomamos o objetivo Baker. Isso aqui. Feroz mesmo. Médico! O inimigo atacou primeiro. Ah, tô nervoso. Já te acho, só descer também. Médico! Tô morrendo aqui! Sai fora. Ainda me vê. Oh, como é que pode, cara? Mas não adianta porra nenhuma. Uma posição boa. Escada aqui não é.
um kit médico, cara. Pulou, eu tomei. Médico! Médico, por favor! Pelão. Merda! Me ajudem! Maldito! Não tô ruim, tá? Não tô nem vendo. Nossa, ai, tô meio fudido de cá. Perdemos um objetivo Baker, soldados. Eita lasqueira!
estavam meio de bobeira, cara. Tá em cima da ponte. Foi de bobeira ali. Estamos perdendo o objetivo Charlie, soldados. Ah, um médico. Tô morrendo! Aqui ele nasceu lá de novo, queria pegar ele. Não se mova, vou te ajudar. Médico, eu tô morrendo! Tá não, cara, repara de frescura. Essas porra, funciona ajudar a porra. Não tá nós. Ah, não vou sair do jogo porque agora não. Vai ser jogado. Depois. Me pegaram. Cadê? Me ajude. Bom trabalho. Tomamos o objetivo, Charlie. Não me levantou, não. O cara é invisível, meu irmão. Médico! Médico, por favor! Acabou essa bala, nojenta. Estamos perdendo o objetivo Waypo. Alguém! Please, somebody help! Perdemos o objetivo Waypo. Merda! Me ajudem! Ele tava com uma pela. Deixa aí. Não sei.
Ah, uma. Uma só. Ah, não, ainda não. Já não. Não quer entrar, já não quer saber. Acertaram! Socorro! Sabe como. Belo trabalho. O objetivo Easy agora Belo é nosso. Trabalho. Objetivo capturado. Do caminho, mas estamos perdendo a iluminação. Calma. Médico! Me ajudei. Estou morrendo aqui! Mirei no cara, aí tomei. Tomamos o objetivo, Charlie. Agora,
Ainda nem comi, amor. Mais pra mim aqui. O quê? Mais. Quem? Como? Hã? Que dia? Que hora? Da noite. Já era! Thank you.
Lá não, é. Precisamos de suporte aqui. Podem fornecer. O objetivo Easy é nosso agora. Estamos perdendo essa. Precisamos nos esforçar mais. Não tem tanto rio dano assim. Objetivo Easy foi perdido, soldados. Objetivo Charlie foi perdido. Começou a acompanhar. Yeah!
acertar de nada. Atenção, estamos perdendo o objetivo Charlie. Comece. Perdeu os caras. Vira não. Puta. Ah, que ódio. Ich bin getroffen, helf mir! De longe, pai.
Danke, Soldat!
Abrigo Baker foi perdido. Cara, é bom. Diabo. Que morreu! Bom trabalho. Tomamos o objetivo Fox. Pronto. O objetivo Charlie é nosso. Objetivo Baker tomado. Dann hier drüben eine Pack 40 auf Halbkette an. Verstanden, Soldat.
Só não quer ficar, não. Que ver ele. Não tem bomba, não tem nada. Nada. Toma na cabeça, trouxa. Dois em cima, cara. Teremos mais uma.
continuar com isso aqui, expandir e não sofrer tanto com as novas mudanças. Precisamos capturar e manter o máximo de objetivos possível. É um ali, cara. Acertaram.
o objetivo, George. Agora é nosso. Não gastar tanto pro lado errado. Cuidado, perdemos o objetivo Evo. Mirei na cabeça. Agora eu não consigo nascer ali. Estou aqui para te salvar. Carregando, já vou com ele.
objetivo Easy foi perdido. Atenção, perdemos o objetivo forte. Beleza.
Temos um objetivo, George. O objetivo Baker é nosso. Capturamos o objetivo!
escuta aqui, soldado. Precisamos de uma cortina de fumaça. Nessas coordenadas. Capturem a droga desse objetivo! Boa! Objetivo Able tomado! Sem descanso! Capturem o objetivo!
andar com frente. Precisamos urgente de um semi-lagarto antitanque. Mas o cara não morre, mete de bala nele. Capturem o maldito objetivo! Por hoje. Quem viu, viu, quem não viu, tá na merda. First things first, I'm gonna say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been.